o mundo. Você falou de bomba aí, Caio. Deixa eu ler uma coisa aqui que eu notei ontem aqui. Ontem você orou no final da devocional para que a loucura do Trump fosse vencida por algum pesadelo que o demovesse de um espírito mais agressivo, sabe? E que o Khomeini fosse acalmado também. É. Aparentemente foi o que aconteceu. É até porque o bombardeio dos iranianos nas bases americanas, eles avisaram, você sabia? Foi avisado? Foi avisado, primeiro para o Iraque. E o Iraque avisou a União Europeia e os Estados Unidos que era para retirarem todas as vidas humanas. Porque na realidade, enquanto a gente orava aqui, o Ayatollah Khomeini tinha tomado, ou estava tomando uma decisão de que não queria que o resultado do bombardeio implicasse em mortes humanas, veja só. E avisou. Por isso é que o Trump estava hoje dizendo, tá tudo bem, não aconteceu nada. Ninguém morreu. Ninguém morreu. Nem daqui, nem dos Estados Unidos. E ao mesmo tempo ele que estava naquela sanha, vão ter o que nunca tiveram, vai ser muito pior e tudo mais. Hoje de manhã ele já chegou e fez uma declaração totalmente diferente daquela de ontem, durante o dia, dos dias anteriores. Totalmente. Então a loucura dele foi aplacada por alguma coisa, ou pelo conjunto da obra, quando o pessoal um pouco mais sensato à volta dele disse, olha, vai dar ruim. E a gente não vai sair dessa durante muito tempo. E você vai ter que concorrer a uma eleição no meio de uma guerra, o que vai ser horrível para você. Imaginou isso? É. E o cara que aparentemente não ouve quase ninguém decidiu vir muito mais brando. E a vingança que o Ayatollah Khomeini tinha prometido para a família do rapaz, do Soleimani, do rapaz, ó, que você vai ficando velho, vai chamando velho de rapaz. Velho de rapaz. É, aí foi assim, ó, vamos jogar numa base, duas bases, mas vamos avisar que é pro pessoal sair antes da bomba chegar. O que dos males foi o menor, graças a Deus, né? Tomara que eles continuem avisando uns aos outros aonde vão fazer maldades. Isso, avisa lá que eu vou. Para que só atinjam pedras, blocos de cimento, galpões. Avisa lá. Que seja a guerra avisa. Literalmente o cara vai mandar um torpedo. É um torpedo. Para avisar. É. Eu tô mandando um torpedo aí com uma mensagem, tem até um bilhete no rabo dele. Mensagem vai chegar antes, por favor. É. Eu, aí tem alguém ali dizendo, esses caras são uns presunçosos. Fizeram uma oraçãozinha aqui e hoje estão dizendo, olha, Deus ouviu a oração de ontem. Mas foi o que Jesus disse que seria. Não tem nada mais maluco do que um cara que ressuscitou dos mortos e nenhum inimigo dele viu, exceto Paulo, 10 anos depois, 8 anos depois. De outra forma? É, de outra forma. E que diz para os discípulos, olha, vão por todas as nações da terra, não tenham preocupação com o Império Romano, nem com o passaporte, vão a todos os lugares, é uma ordem minha, porque todo o poder me foi dado no céu e na terra. Isso aqui é doido pra caramba. De onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, em harmonia, em sinfonia, eu ali estou no meio dele. E tudo quando pedirdes ao Pai, crede que recebeste. Porque todo poder me foi dado no céu e na terra. Isso aqui é ser filho dessa loucura. Você sabe que na Segunda Guerra Mundial houve alguns milagres que logo depois da guerra eram relatados. Mas a história vai passando e a memória humana é alzheimada. Bolas de fogo dos, como é que se chamavam, meu Deus,
Éramos full bolts, uma coisa assim, que vinham sobre as aeronaves alemães quando eles estavam indo atacar a Inglaterra. Foi uma chuva de bolas de luz, de fogo, passando por dentro dos aviões. Que isso? E a volta apavorou muita gente que voltou no trajeto. E também no país de Gales ia haver um bombardeio e a nação inteira se colocou de joelho pedindo misericórdia. Quando os aviões alemães passaram por cima para bombardear, veio uma ordem que disse: não precisa gastar bomba num lugar que já está todo incendiado. Estava em chamas todo o país de Gales. E não tinha nada pegando fogo. Era outra chama na percepção de quem estava lá em cima. Os caras orando lá embaixo e o país em chamas. Aos sentidos da percepção dos pilotos alemães. Aí eles viram que não precisa. Não, por que que a gente vai gastar torpedo, que é caro pra caramba, em cima de um país que tá acabado? E o país de Gales estava intacto. Então, a gente fica pensando que as coisas bíblicas estão presas nas páginas da Bíblia. É uma tristeza. A Escritura diz: tudo quanto foi escrito para nossa edificação e fortalecimento foram escritas para que pela consolação e pela esperança das pela consolação das Escrituras tenhamos esperança. Aí é um Eliseu que mandava dizer para o rei de Israel onde iria ser o ataque. E o rei de Israel não passava pelo caminho e os sírios não conseguiam atacá-los. E tantas outras coisas onde da fraqueza tiraram força e puseram em fuga exércitos de estrangeiros. É o que diz Hebreus 11. Da fraqueza tiraram força e puseram em fuga exércitos de estrangeiros. É que o pessoal não crê. É cheio de dúvida, ou acha que tem que ser uma figura mítica, arquetípica. Não crê no que Jesus disse. Se alguém, como eu disse ontem, se alguém, qualquer um, crê, assim será. Basta não duvidar no coração. E assim será convosco. Então, eu estou dizendo isso aqui não a propósito de ontem, mas a propósito de hoje, de amanhã e de sempre. Ontem, sabe lá Deus quantos milhões estavam orando pela mesma coisa. Nós somos apenas mais uma voz representando um clamor que deve estar no coração de todo aquele que carrega o Espírito de Cristo. Esse faz a mesma oração. Todos os que são de Cristo mesmo, que aprenderam o Evangelho, o amor, a verdade, a justiça e a luz, fazem a mesma oração, segundo a vontade de Deus, porque eles conhecem a vontade de Deus. Eles não precisam consultar um oráculo, já está revelado como Deus é. Deus é conforme Cristo Jesus me ensinou que Ele é. Então, as causas de Deus são as causas de Jesus. Os temas de Deus são os temas de Jesus. As prioridades de Deus são as prioridades de Jesus. As intervenções de Deus são as intervenções de Jesus. Em Cristo Jesus eu sei pelo que orar. E mesmo quando eu não sei orar pelo que convém, como Paulo diz em Romanos 8, o Espírito de Cristo intercede por mim, porque Ele sonda o meu coração, o que é verdade em mim, e sonda o coração do Pai. E Ele cria essa afinação entre o meu coração e o Espírito. A vontade sublime de Deus intercede com gemidos inexprimíveis, quando eu não sei
porventura, o que convém pedir. Mas, na maioria das vezes, eu sei o que não convém pedir e sei o que convém pedir, porque já me foi revelado em Jesus. Jesus me deu a agenda de Deus. Agenda. Me deu a agenda de Deus. E eu não tenho desculpas, eu sei a agenda de Deus. Está toda ela revelada no Evangelho, em Cristo Jesus.